Muito importante, porque a gente não tinha isso em Petrópolis ainda, nenhum evento que tratasse disso. E aí a oportunidade que a gente tem, né, de juntar artistas com as pessoas da cidade para poder debater de fato sobre o cinema, sobre a criação dos filmes, sobre o que os filmes significam, a gente acha ótimo. Não só os artistas, mas o público em geral agradece enormemente que isso esteja acontecendo. Muito bom!